Pessoal, mais uma vez aí, canal Braslux. Então, pessoal, agora eu vou mostrar aqui para vocês uma cédula de 100 cruzeiros, né? Dos anos 50, 60, 60. Uma bela de uma nota. Essa nota também é uma nota soberba, né? Ela é quase uma flor de estampa. Tá zerada, vendo o barulhinho? Conservo bem elas, né? Tem mais algumas aqui, ó. Faz parte aí da coleção que eu tenho. Então, pessoal, essa nota aqui, tá vendo ali o carimbo ali, pessoal? Então, nessa época aqui, houve uma grande inflação aí no Brasil, e a estratégia aí do banco foi carimbar as notas, né? Essa aqui de 100 cruzeiros passou para 10. Então, você vê aí como que a inflação engoliu o valor aí de compra dessa cédula, né? Esse nosso amigo aqui nessa efígie aqui, ó, é o Dom Pedro II, né? Esse barbudo, né? Aí, ó, República dos Estados Unidos do Brasil. Isso faz parte da minha coleção. Claro que tem muito mais história, né? Mas o vídeo eu vou fazer aqui é um vídeo mais curto. Só quero mostrar aí para vocês essa nota aqui, pessoal. Ela, eu tenho mais algumas, né, ó, vou mostrar aí para vocês, ó. São belas cédulas. Olha o Dom Pedro II na cédula. São cédulas, não é flor de estampa, é soberba. São notas, bonitas notas, né, que fez aí história aí no nosso Brasil aí. Ok, pessoal, mais uma vez um vídeo rápido, só queria mostrar aí para vocês aí essa cédula bonita, vermelha, né? Parece dólar. O valor dela, pessoal, de comércio aí varia, porque essas notas aqui, elas variam dependendo da série dela, né? Ela tem a série ali, ó. Quanto mais baixa, mais valor ela tem, né? Essas notas aqui na época foi um leilão que eu participei. E eu arrematei essas notas, né? Foi na faixa de R$ 60 aí, 6 notas. Mas eu não vi o preço não, mas ela varia de R$ 5 a R$ 50 cada uma. Se for uma série mais baixa, ela vale muito mais. Mas eu quero mais é mostrar aí para vocês aí essa antiguidade aqui, raridade, né? Ok, pessoal, então mais um vídeo aí mostrando aí essa linda linda cédula de 100 cruzeiros com o nosso amigo aqui Dom Pedro II. Ok, pessoal, se gostou, dê um likezinho aí, né? Se inscreva no canal. Tem muita coisa aí para mostrar para vocês aí, a coleção aí. E obrigado aí pela visita. E até o próximo vídeo, pessoal. E tenha um bom dia. Valeu.